Não, tô pronta. Você é gota vida até o... Chamando policiais no cruzamento da Mershey com a Oxalan. Atividade suspeita em curso. Policiais, sigam com cuidado. Mais? Podem vir. Olha esses idiotas pedindo pra levarem maçã. Tá tudo bem? Pensei que fossem me matar, como mataram o meu irmão. Tadinho do Alex. Tudo isso porque eu não quis fechar a construção do túnel Chelsea? A corte não gosta quando dizem não a ela. Droga, eles são reais. E você pode ajudar a derrotá-la. Eu tenho um mandado de prisão pro líder deles. Eu vou assinar. Não podemos deixar essa gente aterrorizar a cidade. Bom que a gente concorda. Quer que eu chame alguém pra te buscar aí? Tem alguém vindo. Eu sabia que os loucos não iam conseguir segurar essa, então chamei ajuda. Obrigada. E boa sorte, Capuz Vermelho. Campanário, a Moreno tá bem. Também assinou um mandado de prisão. Afirmativo. A Moreno vai pra um lugar seguro. Tá aberto. Eu tenho que ir. Tem certeza que precisa mesmo dessa venda? Não mais. Olha esse lugar. Peraí. Bárbara? Tá fazendo o quê aqui? René, que bom que veio. Bem-vinda ao Campanário. Você é a Batgirl. Seu pai sabia? Se sabia, ele nunca disse. Agora você sabe. Se quiser nos ajudar contra o Jacob Kane, vamos confiar um no outro. Dick Grayson. Deve ser o Asa Noturna, então. É tão óbvio assim? É tão óbvio? Você nem tenta fazer uma voz diferente. Robin. Acho que eu nunca vi você sem o traje. Na verdade, já sim. Umas 5 vezes.
Ah, sim. Tim Drake, né? Será que dá pra parar de blá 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 e repassar o plano? Jason Todd. Os mortos estão entre nós. Ouço muito essa. Conseguiu aquilo? A acusação contra o Jacob Kane foi pra frente. Conspiração pra matar o Langstrom. Baita trabalho de detetive. Se vocês tirarem Kane daquele buraco, os policiais honestos de Gotham vão estar esperando na porta. Mas não vai ser fácil. O prédio é praticamente um tanque. A gente sabe. Fachada blindada, bateria antiaérea no telhado. É por isso que temos drones. Imagino que não tenham licença para isso. De forma alguma. É, senhor Pennyworth. Eu queria que você fosse o Batman e só tivesse se aposentado. Fico lisonjeado, mas infelizmente a verdade é mais cruel. Eu sinto muito. Então, sobre o plano. O plano, claro. Você vai adorar. Primeiro, você deverá ir para o ponto de encontro na área do Alpha. Indústrias Kane. O quadro de provas foi atualizado. Obrigado por vir aqui, detetive. Não conseguiríamos fazer isso sem a sua ajuda. É apenas o meu trabalho. Mas bem que eu queria ter essa tecnologia na central. Ajudaria muito. Você ficou impressionado com isso? Imagine como é a Batcaverna. Ah, o quê? Não importa. De toda forma, eu prefiro a visão daqui de cima. Quer dizer a visão da Torre Estação Union? Do relógio grande? Meio que entrega.